Guilhermo, Pablo, três jovens que têm em comum o gosto pelas ciências exatas e medalhas em Olimpíadas nacionais e internacionais. Representar o Brasil nesse tipo de competição é incrível, assim, poder ter essa chance de mostrar tudo que eu estudei, tudo que todo mundo que estava à minha volta me ajudou a conquistar, onde isso chegou. Para mim é uma grande vitória que mostra que eu realmente tenho esse potencial de... E que eu tenho esse potencial de se dedicar a um objetivo e conseguir conquistar algo para o país. E nem a pandemia do coronavírus atrapalhou o desempenho do Brasil nas Olimpíadas de Conhecimento. Com uma medalha de ouro e 5 de prata, o Brasil ficou em 10º lugar na Olimpíada Internacional de Matemática, à frente de países como Japão e Alemanha. Este é o melhor resultado da história e o Brasil se consagrou como bicampeão na Olimpíada Internacional de Economia, com 3 medalhas de ouro e 2 de prata. A gente colocou um novo padrão aí para os próximos times do Brasil. Eles têm que agora tem que estar todos no top 10. A gente agora vai ter que ser um país de primeiro mundo assim na matemática. O ministro Marcos Pontes recebeu o time vencedor e disse que trabalha para que o Brasil tenha cada vez mais medalhistas nas Olimpíadas. Levar a ciência e tecnologia para as escolas de ensino fundamental e médio. Treinar ou formar professores de ciências, que também é outra coisa importante, incentivar clubes de ciências, astronomia e outras áreas afins, robótica e etc. Então nós temos uma série de programas. E as Olimpíadas, logicamente, nós temos diversos tipos de Olimpíadas aqui. Em evento no Palácio do Planalto, o presidente Jair Bolsonaro apresentou os estudantes medalhistas e falou sobre a importância da educação para o país. Vocês aqui são motivo de orgulho e satisfação para nós. É sinal que mais gente realmente que entende de economia e sabe como lidar com essa questão tão sensível, vocês poderão e muito nos ajudar no futuro do Brasil.